Tô dizendo, minha, tem coisa melhor do que o cara dar uma trepada, massa do caralho, a pessoa chegar reia, viu? Olha, minha, porra, o Lucas teve uma sorte do cara. Olha, menina, tá, dá uma cara da gora, né? Botou pra rompar, minha irmã, tá? A Gilson, né, doida, é pra ver a gente dando uma meladinha, Peito. Queria, não vou mentir, aí, dois gostosão desse. Agora, se eu pego o carrinho, estrondava, minha. Estrondava, Lucas é minha parceirinha, bem periguetona, bem bonitona. Poxa, Gisona! É, agora o carrinho, meu Deus do céu, não... eita! Vá, devido ao abacaxi com ele, eu deixo. Eita, arrasou! Gisona teve a maior sorte do mundo, recebeu um pedacinho de abacaxi na boquinha, diga de quem? Do rei. Pai no Maia, bebê. Sinta-se aí com invejinha da Gilzona, viu? Festa de amanhã, você vai ter preparada? Tá, com certeza, já tô. Por isso que eu nem botei aquela parada na boca, porque eu tenho que beijar. E vai vir um cara. Poxa. Vocês vão ficar de. Né, Preto? É mesmo? É. O bicho é bonitão, meu. Vê se a Gilzona tem uma chance aí, pelo menos, de dizem, topar. Dizem que é um dos mais bonitos do Brasil, só pra você ter noção. Ui, feita, poxa. Então quem é esse cara, velho? Minha mãe, tá, que louco. E tá solteiro. Eita! E é de verdade, não, é de verdade. Eleito um dos caras mais bonitos do Brasil. Quem sabe se a Gilzona. Eu sinto que ele vai gostar da Gilzona. Quem sabe se ele não vem especialmente pra Gilzona. Então, assim, mas. Não, mas ele tem falado muito sobre você, inclusive. Eita! Ai, eita! E agora... quando ele chegar, deixa você longe dele. Oh, consideração do caralho! Ele já foi meu crush. Ah. Ai, toma, coisa bonita, linda. Nossa, foi seu crush? É, mas é normal, pô, você não disse que você tinha um crush pelo Caio Castro? Não, não, nunca tive. Como tem... é? Não, você já falou não, assim na nunca entrevista. Nunca tive, tira. Tem consideração. Não tem problema não, só sei que essa festa rosa promete. Ixi, vai, coisinha na boquinha. Não tem crush certo perto do meu bebê. Sei. Homem, eu queria entrar nesse embalo também. Você tá doida, Cezana? Queria embalar também, me ajude. E você tá solteira, cunhado? Solteira. O que foi? Que coisa, Zezão? Então amanhã, vamos fazer alguma coisa acontecer? Faça acontecer que eu faço valer. Eita, pô!